As trombetas do Apocalipse. O som do fim dos tempos. Um som distante, profundo, quase sobrenatural. O eco de uma trombeta reza pelos céus e deixa uma pergunta no ar. Isso é um aviso ou um presságio do fim dos tempos? A profecia do Apocalipse fala sobre 7 trombetas, 7 toques que anunciarão o juízo divino sobre a humanidade. Mas o que elas significam? Elas já começaram a soar? E se eu disser que sons misteriosos parecidos com trombetas têm sido registrados em várias partes do mundo? Estaríamos mais próximos do Apocalipse do que imaginamos? Prepare-se, pois hoje, no Entre Anjos e Demônios, vamos mergulhar no mistério das trombetas do Apocalipse e o que elas podem revelar sobre o nosso futuro. O significado das trombetas na Bíblia. As trombetas sempre foram usadas como instrumentos divinos para avisos e julgamentos. Em Números capítulo 10, versículo 9 e 10, Deus ordena ao povo de Israel que toque trombetas para convocar a guerra e para marcar dia de santos. No livro de Josué, em Josué capítulo 6, versículo 4 e 5, as trombetas foram usadas na queda dos muros de Jericó. No Apocalipse, as trombetas têm um papel ainda mais sombrio. Elas anunciam o início do julgamento final. E vi os 7 anjos que estavam diante de Deus e foram-lhe dados 7 trombetas. Apocalipse capítulo 8, versículo 2. As 7 trombetas do Apocalipse, os julgamentos divinos. As trombetas são mencionadas no Apocalipse 8 e 9, trazendo desastres catastróficos à terra. Cada trombeta anuncia um evento aterrorizante. Primeira trombeta, Apocalipse capítulo 8, versículo 7. Fogo e sangue cai sobre a terra. Um terço das árvores e de toda a relva verde são queimados. Isso pode representar eventos como incêndios florestais e mudanças climáticas extremas. Segunda trombeta, Apocalipse capítulo 8, versículo 8 e 9. Uma montanha ardente cai no mar. Um terço da vida marinha morre e as águas se tornam sangue. Teoria sugere que isso pode representar um asteroide colidindo com a Terra. Terceira trombeta, Apocalipse capítulo 8, versículo 10 e 11. A estrela absinto envenena as águas. Um terço das fontes de águas doces se torna amargo, matando milhares. Alguns associam esse evento a desastres nucleares e contaminação da água. Quarta trombeta, Apocalipse capítulo 8, versículo 12. Escuridão sobre o mundo. O sol, a lua e as estrelas perdem um terço de sua luz. Alguns teóricos relacionam isso com erupções vulcânicas maciças ou um inverno nuclear. Quinta trombeta, Apocalipse capítulo 9, versículo 1 ao 11. A abertura do abismo e os gafanhotos demoníacos. Criaturas sombrias emergem para atormentar os homens. Referência a entidades sobrenaturais ou simbologia de pestes e doenças. Sexta trombeta, Apocalipse capítulo 9, versículo 13 a 21. O exército de 200 milhões de cavaleiros. Um terço da humanidade é destruído. Associado isso a um conflito global ou guerra espiritual. Sétima trombeta, Apocalipse capítulo 11, versículo 15. O reino de Deus e o julgamento final. O fim do mundo como conhecemos. Anuncia a vitória final de Cristo e o destino da humanidade. As trombetas já começaram a soar? Estranhos sons de trombeta já foram registrados no mundo todo. Relatos no Canadá, Estados Unidos, Alemanha, Ucrânia e Brasil. Cientistas dizem que pode ser o movimento das placas tectônicas, mas se for algo a mais.
Comparação com Mateus capítulo 24, versículos 6 e 8. E ouvireis falar de guerras e rumores de guerras, e haverá fome, pestes e terremotos em vários lugares. Pandemias, conflitos globais e desastres naturais podem ser indícios das trombetas. E o que podemos fazer? As trombetas do Apocalipse são um alerta. Elas nos chamam ao arrependimento e à preparação para o juízo final. A Bíblia nos ensina que somente aqueles que confiam em Deus terão esperança. Salmos 91, versículos 7 a 10 diz: 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Os sinais estão à nossa volta. O som das trombetas já pode estar ecoando, mas será que estamos ouvindo? O tempo está esgotando e a pergunta que resta é: estamos preparados para o que vem a seguir? Aquele que tem ouvido, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Apocalipse capítulo 3, versículo 22. E se você quer continuar desvendando os segredos ocultos da Bíblia e do sobrenatural, se inscreva no canal Entre Anjos e Demônios e ative as notificações. Nos vemos na estrada.